Meu irmão, que adorado é o teu nome, Senhor. Deus, toda honra aqui é para ti, Jesus. Levanta aquele que está caído, Senhor. Aquele que está no seu lar agora, que está oprimido pelo diabo. Arranca ele das garras de Satanás, Jesus. Aleluia. A unção de Deus está sobre mim. Me ungiu e agora posso ordenar. Enfermidades vão embora quando ordeno, sai na hora. Pois a unção de Deus está sobre nós. Ao levantar as minhas mãos, o inimigo vem ao chão, porque estou debaixo da unção. A unção de Deus está sobre mim. Me ungiu e agora posso profetizar. Que as barreiras caem por terra, o mal não pode resistir, pois a unção de Deus está sobre mim. Aqui, querido. Aleluia.
se não são aí, diga glória a Deus. Irmão, é muito bom adorar Jesus. Eu estou sentindo a glória dele aqui neste lugar. Eu sei que nessa multidão, aleluia, o Senhor está arrancando enfermidade.